dia, minha gente. Como é que você está? Está tudo sabido e bem dispostos? Nós estamos bem dispostos e com saúde, graças a Deus. Vamos tomar aqui um cafezinho. À nossa saúde e à saúde de todos. Hoje é terça-feira. E o vento está soprando bem. Um momento. Pronto, foi para atender aqui uma chamada. Estava dizendo. Hoje é terça-feira. E eu já fui com o Arthur escolher os óculos. O teu outro dia a consulta da vista. E hoje eu fiquei em casa para ir à consulta. Consulta não, para ir provar os óculos. Mas daqui a 15 dias mais ou menos é que os óculos chegam, tem que levar para fora. Já trouxe a justificação comigo para levar amanhã para a diretora de turma da escola dele. E daqui a pouco, a ver mais o meu vizinho, a gente vai àquela fábrica que vende o fogo, as roqueiras para o Espírito Santo. E depois aquilo estão muito pormenor, estão aqui para a Câmara, estão aqui para os bombeiros, estão aqui para a polícia. E depois estão com uma pessoa que, para comprar o fogo, estão com uma pessoa que esteja encartada, que tenha a carta de rejeitar o fogo. De repente pode acontecer alguma coisa e o seguro paga. Assim, essas duas coisas. Antigamente não precisava nada disso. Era sobre fazer o seguro, se houvesse alguma coisa, para o seguro pagar. O outro está aqui, ó, já fez. Também cortou o cabelo, que eu estava já com o cabelo grande. Ele cortou o cabelo de vez. A gente chegou agora mesmo. Pronto, essas chatices todas para ajeitar uma roeira é preciso muita coisa. Polícias, bombeiros, Câmara Municipal, e é só lhes nem exigir mais alguma coisa. Já os homens que não vêm para essas coisas, eu não sei agora como é que eles estão fazendo, mas eu pergunto lá. E para poder comprar o fogo, é preciso da carta. E então, aqui está com a pessoa que esteja a carta, quando for para mim comprar, para a pessoa comprar, no nome dele. Ah, se vê. Não há nada que não se faça. Pronto. Agora vejo para aqui para o meu vizinho. Quando ele disser para a gente vai. Hei de gravar qualquer coisa para aí, na viagem ou lá na entrada da fábrica. Vá-se ver o que é que a gente vai gravar para meter aqui neste vídeo. Fiquem por aí, que depois eu mostro. Os amigos. Olha aqui a minha gente, este carro. Peguei fogo agora aqui mesmo. Ó. Isto não é fácil de passar agora aqui. Ei, vai explodir o Jeep novo, tá? Boa tarde, minha gente. Boa Como é que tarde. vocês estão? Está tudo bem disposto para aí? Nós estamos bem dispostos. Com um pouco de mau tempo, mas está Mas, bom. está bom. Vamos tomar aqui um galhãozinho antes de jantar. Maravilha. Nós já fomos à Ribeira Grande, é mais o meu vizinho. A gente foi lá à fábrica das roqueiras, que é de fogo, para o Espírito Santo. Há lá vários preços. Mas a gente se fica por muita gente, nunca se chega a fazer nada. É verdade. Cheguei lá mais o meu vizinho, começámos a publicar o preço. Ela tinha uma folha, os preços todos por lá abaixo. E
Estão aqui uma venda que não é preciso licença. A venda livre. A venda livre não é preciso licença para agitar fogo. São expressos já. Desta empresa aqui. Tem vários preços. Estão vários preços. Vários preços. A gente antigamente julgava. Aliás, a gente julgava agora. Como antigamente a gente só via falar. Era em fogo de artifício. Roqueiras normais e bombons. A gente não sabia que havia dois tipos de roqueira, sabe? Que há o de três tiros e há o de dois tiros e outras coisas. E há malcores grandes. Foguetes. Mas a cores são os maus cores de todos. É. São citadores cada 12. É muito dinheiro. Sério, que era preciso tirar cartas, licenças, e para um lado e para o outro. Mas esse fogo de venda livre não é preciso cartas nada, para ninguém. Não é preciso. Sim, já fiquei mais contente. Graças a Deus. Já é menos uma chatice. Para não quebrar a cabeça aí a pedir a uns e a outros. É, a gente já estava assim um pouco esmorecidos até, mas não, graças a Deus. Nunca sabe quem é que tem a carta que não tenho. Não vai bater de porta em porta. A gente não sabe, agora nunca vi a colher uma agitar a reconhecer, se graças a colher uma carta do... Fogoísta, se não tem. Pois é. Eu tenho a perguntar ao mordomo velho do ano passado, que quando me tomou o fogo, ia perguntar se fosse preciso de licença, se ele tivesse licença. Eu dava o dinheiro ali a Mazé e ele comprava lá no Senhor. Ah. E durante o dia, quando ele quisesse rejeitar, rejeitava, mas tinha que ter alguma coisa no de uma pessoa que tivesse carta. Mas isso é para os fogos mais elevados. Exatamente. Para os fogos mais pesados. Mais forte, quando arrebenta que faz muito barulho. Nada, comi ao sítio, perguntei e foi lá. Sim, fui lá mais a minha vizinha. A rapariga que estava lá, a enfermeira junta, se está aqui, venda livre, não é preciso ir para bombeiros, nem para câmaras, nem para polícias. É só chegar cá a comprar e está feito. E também não é tão caro, como diziam. Disserem que, crede, não é barato. Não é barato. Mas também não é tão caro, como disserem. Que até a gente já tinha feito aqui um cálculo, mas graças a Deus não é tão absurdo como disserem. Até porque a gente sempre foi criados, minha mãe também sempre teve de mangas e minha mãe sempre rejeitou uma roqueira por dia, não é? Para lembrar o Espírito Santo. Porque minhas amigas e meus amigos, o Espírito Santo, se não tiver roqueiras, a gente nem sabe que aquela casa tem Espírito Santo. É conhecido pelas roqueiras. Oh, quem é que tu, quem será que tu de manga? Oh, dali, sabem? E eu sempre me criei com fogo, assim. E antigamente, eu agitava-se a roqueira, como se abria a porta do Espírito Santo. Exatamente. Na hora das trindades. Estava para trindades na igreja e levantava-se a roqueira ou o bombão para o ar e a porta ficava aberta para trás. Antigamente, tinha muita gente que jogou o chinelo, jogou o anel, os autores, depois havia aqueles bolhos, aquelas cantigas. Pronto, estava ali a divertir o Espírito Santo. Já não se vê nada disso. Oh, pois agora as pessoas, coitadas, muitas, nem sequer sabia, talvez, nem sequer estavam informadas disso. Oxalá que este vídeo chegue a muitas pessoas. Para tirarem essa dúvida, assim vocês já sabem que há roqueiras o foguete de bateria, foguete morteiro, foguete de dois tiros e foguete de três tiros é venda livre. Sabem, há quatro opções de escolha que não é preciso licença. Agora, aqueles foguetes mais caros, que requerem mais perigo. Aí sim, a pessoa tem que fazer um seguro, tem que fazer, se houver alguma coisa. Pode cair em cima de algum carro, pode estar num carro. Exatamente. Se for para a pessoa pagar o seu dinheiro, é muito caro, não é? É muito caro. Então, paga o seguro, se houver alguma coisa, o seguro cobra aquilo. Até a senhora disse ao José que estava à espera de um contentor enorme. Ainda agora, 12 metros, para as festas. Os maiores contentores cá, vai chegar agora para a semana que vem, no princípio deste mês que vem. No mês de abril. Ou vai começar os Espíritos Santos, depois o Sol de Cristo também que gasta muito fogo. E essas festas todas, por isso? Somos poucos, mas a gente vai fazer como a gente fomos criados. Com uma roqueira por dia, para lembrar o Espírito Santo, para dar a conhecer
o Espírito Santo onde é que está, não é? Porque foi da maneira que a gente vê, teve a tradição aqui nos Açores, os Espíritos Limpação Santos por isso sempre sempre. foi com fogo. Passamos. E Concordo. pronto, Com posso caídas e fazer. vales e jogar, brincar o anel ou o chinelo, era das coisas que foi. Havia muitas brincadeiras, era uma alegria. A minha mãe teve peca, minha mãe teve assim, de mangas, mas aqui para cima muita gente não se chegava, sabem? Porque isto aqui, Riba da Conceição, que aqui para cima, a gente fica ao meio, a gente fica no final das capelas que vai para São Vicente e ficamos no princípio da freguesia. É normal que aqui. Pronto, não havia muita família, de onde já foi criado, havia mais Era quase famílias, tudo era família. quase tudo famílias. Naquela rua onde eu me criei, aquilo era quase tudo família. Todos se juntavam, não é? Aqui era mais, era poucas pessoas que existiam. Depois tinha muitas pessoas que cantavam naquela altura, era um Exatamente. armazém. O meu pai cantava, o meu avô cantava, a minha avó cantava, a minha mãe cantava, meus primos cantavam. Aquela família, e não sei se engano os contadores, mas diziam umas cantiguinhas ali para alegrar o Espírito Santo. Já a minha mãe tinha o Espírito Santo, mas eu nunca tinha visto essas cantorias, sabe? Eu fui criada assim. Fui criada a ir curvar a igreja, a ter o Espírito Santo em casa, já te enfeitava. Pronto, tínhamos as roqueiras, como eu já disse. Minha mãe, mais é, a gente à noite rezava o terço, nunca foi de ter muitas pessoas em casa. Mas depois eu vinha conhecer. Quando eu conheci o José, não é? Vinha saber as cantorias, depois que claro, uma pessoa foi gostando, para mim era tudo novo, não é? Por isso é que não posso ter essa coisa de cantorias. O José já foi criado de uma maneira e fui criada de outra. Também não somos da mesma idade, mas também não é muito mais velho do que eu. É mais velho, mas também não é assim tanto. Só que lá está, foi criado ao pé de pessoas que cantavam, que tinham outra tradição do que Aqui nós. não tinha uma casa ali que tivesse o Espírito Santo, que não tivesse brincadeiras e cantorias. Ah, mas assim é muito mais divertido. Era por aquela rua abaixo que entrava Era muito de domingo. mais divertido. Ei, pá, é domingo a vermos com o Espírito Santo, vocês vão passar na minha casa. Para o meu pai, que eu tinha trazido uma viola, ele levava a mãe, a tua branca, era um rapazinho, que é que me sente para mim de novo. E as gente todos, mas aquilo juntava-se tudo. Oh. Fazia uma procissão de gente naquele caminho. Oh, era uma alegria. Hoje em dia vê-se pelo e pronto, e vê-se por aqui e falo por mim, não é? Hoje em dia a gente não vê tanto como via antigamente. Os rapazes de agora são mais envergonhados, são mais agarrados aos telemóveis também, na vida, naquela altura. Mas mamãos já pôs telemóveis há uns anos atrás. Isso já estava acabando. Estava acabando. Já 16, 20 de novo que foi-se criando. Foi outras Nunca se eras. importarem de se chegar, Outras eras. chegasse em esposetes, né? Ainda se encontra, mas são poucos. Mas pronto. Vamos fazer o que a gente pode, não é? Isso Da, vai ter no, atenção. da, no, da nossa parte, a gente vai fazer o que a gente pode. É com muito carinho, não é? Que a gente vai ter as nossas duas domingas, fora a nossa mordomia. Para quem não sabe, a gente tem duas domingas. Temos a terceira e a quarta. A quarta calha no dia dos meses, no dia 7 de maio. Que por acaso fui eu que tirei a quarta domingo. Fernando tirou a terceira. É um grande presente. Ser presenteada com o Espírito Santo. Mesmo dia que eu faço anos. E pronto, depois quando chegar à mordomia, a gente faz também a mordomia e também vamos ter fogo. E vão tirar sorte e vai correr tudo bem, com a graça de Deus. Sim. Tu também foi aos óculos, Então, não é? já disse um dia agora, mas às vezes é bom lembrar que as pessoas às vezes podem não ouvir É, no princípio. exatamente. Prefiro provar os óculos hoje, só que eles seguem para Lisboa, É, agora são daqui a 15 das dias. grãos que são feitas em Lisboa, no continente. Quando chegar para cá, eles telefonem Bate. e eu vou lá buscá-los. Aí nessa Use. altura já não é preciso o Arthur e comigo, que chego É. lá, pago e trago os óculos, quando ele chegar à casa da escola, liso-os. Mas é para isso, são todos os dias. Eu também preciso de amanhã os meus, que os meus já me está a fazer mal à vista.
Mas é preciso de renovar As as lentes. lentes. Eu estou olhando para o telemóvel para ver que eu tenho sem, que eu tenho vampiro de baciado. E já com os outros, já fiz de baciado na mesma. Já precisa não de me. mais forte. Não me está fazendo nada. Pronto. Pode ser mais para a frente, se Deus quiser. O Fernando também foi fazer o passe, que também disse no meu canal. Pronto, aquilo ainda está fresquinho, não é? Ele agora vai fazer o passe todos os dias, em princípio, até ir fechando a ferida, não é? Não é para levar pontos. Não, que tem que fechar de dentro para fora. Aquele obsesso que estava, era um obsesso, até jogava caro com isto. Mas era um obsesso, era um obsesso com peixe e sangue. Não se pode fechar, senão torna a encher outra vez. Está aberto para aquele invasão devagar. Eu tirei um de tonto e hoje já tenho outra vez. Essa? Não, aqui está drenando. Está drenando para fora. Está drenando para fora. É assim, crianças estão em casa já há bocadinho. A Alicia vê mesmo na hora que ia dar uma pancadinha de chuva, mas mesmo assim o tempo depois acontece. E agora de momento não está a chuva, só está muito vento. Mas a chuva pior, acho que é mais para a noite. Era. Vai vir chuva forte, é mais para a noite. Pode cair, pode não cair. A natureza é como é. É isso mesmo que ia dizer. A gente não pode dizer. Vai chover, pode ter cada cara ameaçar para chover. E a natureza pode se aguentar e não chove. E seja onde sabe, não chove. Aí cada vez pode vão com bastante força. Mas às vezes já, se não é nada, se não vai chover, não vai chover. É. Quando eles dizem que não vai chover, quando chove mais água. Onde agora eu mostrei que estava um sol aí, mas estava de níveis pretas para aqui. Mas ele agora está tudo tapado. O José diz que o tempo acho que é daqui. É daqui do sul. Então, eu estava com medo que quando é assim, com muito vento, a água fica assim, emprestada contra a casa. Mas pronto, mas assim o tempo está se aguentando, vamos a ver. A gente às vezes está medo quando é muito vento, vão muita chuva às vezes. Mas pronto. A chuva grossa com vento forte fica a dobrar, torna-se mais feia, faz mais estrago. Pronto, a gente vai ficar por aqui. Menina, quer dizer mais alguma coisa? Minhas amigas, que todos tenham uma ótima terça-feira. Desculpe lá aqui algum barulho, mas é criança. É, a pequena está a brincar. Está a brincar com o saquém. Com muita saúde. Não é? Que é o que se quer. E até amanhã, se Deus quiser. Quem quiser passar no canal da Rosalita, Fernando Silva, Receitas da Isa, inscrevam-se aqui no canal. Deixem muitos likes para ajudar o canal. Quem quiser ajudar para o Espírito Santo, veja as publicidades. E veja o vídeo até o fim, que já assim está ajudando imenso. Tá bom? E pronto. Fica aí o critério de vocês. E se vocês souberem de alguém que vai, que tem Espírito Santo, contem que não é todas as roqueiras que é preciso de licença. Para quanto mais houver fogo para ser lembrado o Espírito Santo para não cair no esquecimento. Só chegar lá a dizer assim, quando aquele fogo da vão do livro, não precisa de licença. Para ser lembrado, para a gente saber de onde é que está o Espírito Santo nas casas. Da ok, minha parte. Amanhã. Quero desejar um resto de uma ótima terça-feira a todos. Tenham todos uma boa tarde, um grande abraço e até amanhã, se Deus quiser. Até amanhã.
premiumbeat.com.